Jovens em representação da delegação cabo-verdiana estão a preparar para participar em mais uma edição do Fórum Subregional da Juventude no Oeste Africano, evento que será realizado a partir do dia 12 deste mês em Dakar. Entretanto, a falta de apoio do governo tem gerado descontentamento entre os participantes, que se sentiram obrigados a arcar com as próprias despesas da viagem. Os jovens cabo-verdianos que vão representar o país no Fórum Subregional da Juventude no Oeste Africano expressaram a insatisfação com a falta de apoios e auxílio financeiro. Porta-voz do grupo, Danilson Monteiro, explicou que, apesar de todo o esforço feito pelos jovens, a única ajuda recebida foi da organização. À margem de preparação para a nossa participação no Fórum, nós contactamos as nossas autoridades competentes, o Ministério da Juventude e Desporto, no sentido de nos apoiarem para a nossa participação. E cerca de 2 meses até então nós não tivemos qualquer resposta. A organização custeará as despesas aí na Dakar. Coube a nós juntar meios e conseguimos para a participação. Inicialmente era 7 membros, agora só vão participar 5 membros, 6 membros da delegação cabo-verdiana. Nós não estamos a contar até então com nenhum apoio. Vamos amanhã para Senegal. E é triste ver jovens querendo apoiar Cabo Verde em vários meios e nós não temos apoio das nossas autoridades. E ando a propalar que existem fundos, mais fundos, mas esses fundos nunca são destinados aos jovens que queiram participar. Apesar dos desafios, os jovens mostraram-se determinados a participar ativamente no fórum e representar da melhor forma possível o país, trazendo com eles as ideias e propostas que poderão beneficiar a juventude cabo-verdiana. Nós vamos participar enquanto jovens cabo-verdianos, demonstrar a nossa preocupação que nós temos em relação à paz, em relação à segurança relativamente aos direitos humanos. E nós vamos levar as boas ações do governo, das políticas que o governo está a implementar relativamente à paz e à segurança dos humanos, compartilhar com os nossos irmãos dos outros países da África que vão estar presentes. Vão ser batidos 5 temas. O fórum é subordinado ao tema a juventude, o movimento da juventude para a consolidação da paz aí no Senegal. Representar Cabo Verde na sua plenitude, no que nós somos, na nossa morabeza, e também apresentar as políticas que Cabo Verde vem desenvolvendo e ter uma troca mútua aí dos nossos países que vão participar. Para os participantes, essa é uma oportunidade única de intercâmbio e crescimento, apesar dos obstáculos enfrentados. O convite para o fórum, segundo o entrevistado, partiu da Rede da África Ocidental para a Paz e dos Direitos Humanos, que reunirá jovens de 19 países, incluindo Cabo Verde.